meninos terceiros anos, estou aqui novamente para uma aula hoje do líder. Nós vamos continuar lá no hábito 1 e hoje nós vamos falar sobre a linguagem proativa. Então abram com a tia Camila o caderno do líder na página 18. Vamos lá, nós vamos trabalhar hoje a página 18 e a 19, certo? Então, leia junto com a tia para a gente conhecer um pouquinho sobre a linguagem proativa. Nós vamos conhecer hoje dois tipos de linguagem, a proativa e a reativa. Vamos lá com a tia? Então, hábito 1, seja proativo. Linguagem proativa. Qual das linguagens abaixo você acredita que um líder deve usar? Será que é a linguagem proativa que nos dá o controle? Turminha, quando um líder usa a linguagem proativa, é aquela linguagem que a gente fala pra gente, eu consigo, eu vou tentar, vou fazer o meu melhor, né? Vou fazer com capricho, eu vou me dedicar mais, eu consigo, eu aprendo, certo? E a linguagem reativa é que dá o controle a alguém ou a outra pessoa. Turminha, é aquilo que a gente dá sempre desculpa às vezes. Por exemplo, ai, eu não consegui fazer porque eu não tive tempo. Ai, se eu tivesse um pouquinho mais de tempo, eu até conseguiria. Ai, eu bati naquele meu amigo porque ele ficava tirando sarro de mim toda hora. Então, eu resolvi bater nele. São linguagens reativas, são desculpas que a gente usa para o nosso mau comportamento, certo? Então, e aí, o que um líder deve usar? A linguagem proativa ou a linguagem reativa? Façam um X, qual vocês acham? Quem fez um X? Na linguagem proativa, acertou! Um líder deve usar sempre a linguagem proativa, certo? Não a reativa, ficar dando desculpa, né? A tia Camila separou alguns exemplos aqui de linguagem reativa. Por exemplo, esse é o jeito que eu sou, não vou mudar. Isso é uma linguagem reativa, né? Porque a gente precisa estar aberto a mudanças, não é mesmo? Outro exemplo que a tia Camila separou. Se ele não tivesse me olhado desse jeito, eu não teria batido nele. Olha que situação chata, não é mesmo, turminha? Bater no amigo? Ah, um líder nunca deve tratar dessa forma, né? A gente precisa conversar, não é verdade? Se entender, né? Estar aberto a ouvir, não é mesmo? E a terceira que a tia Camila separou, se eu tivesse mais tempo, então eu conseguiria fazer aquele trabalho. Não, um líder, ele se organiza, né? Para fazer da melhor forma o trabalho que foi posto para ele fazer. Não é mesmo, turminha? Então, vamos continuar. Aqui nós temos alguns balões de fala. Aqui, turminha, essa atividade está pedindo para fazer em duplas. Mas vocês podem pedir a ajuda do papai e da mamãe, tá bom? Então, imaginem uma situação para cada fala. Pinte de verde as que são exemplos de linguagem proativa e de vermelho as que são exemplos de linguagem reativa. Então, vamos lá. Eu farei isso. É linguagem proativa ou linguagem reativa? Hã? Quem pintou de verde acertou, certo? É uma linguagem proativa. Eu farei isso. E a do lado? Por que isso sempre acontece comigo? E aí, uma linguagem proativa ou reativa? Quem separou o lápis vermelho e pintou, acertou. É uma linguagem reativa. E a do ladinho? Eu escolho ficar feliz. Linguagem proativa, de verde. A de baixo? Não há nada que eu possa fazer. Linguagem reativa, sempre a gente consegue fazer alguma coisa, né? Para ajudar um amigo, não é mesmo? Próximo, eu consigo fazer melhor. Linguagem proativa, verde, certo? Eu não vou conseguir fazer isto nunca. Linguagem reativa, a gente precisa acreditar sempre na gente, né, turminha? Que a gente sempre consegue fazer o melhor. E a última, não vou deixar o mau humor me incomodar. Linguagem proativa, verde. Certinho? Então, agora vamos para a próxima página.
Agora você é o escritor. Aproveite os espaços abaixo para escrever duas pequenas histórias usando linguagem proativa. Olha lá, hein, turminha? Para isso, faça a leitura das imagens. Atento aí às imagens. Imagine uma situação para cada imagem. Pense em falas proativas para as crianças. Dê asas à sua imaginação. Então, turminha, aqui nós temos vários exemplos de linguagem proativa, né? Na página 18, que vocês pintaram de verde, podem estar usando essa linguagem, certo? Ou outras que vocês conhecem. Então, vocês vão observar a imagem e montar uma historinha, certo? Bem simples, pequenininha, deles se comunicando com a linguagem proativa, certo? Então, aqui nós temos eles montando, né, algo com os triângulos, fazendo uma atividade, um trabalho, na imagem de cima, certo? E na imagem de baixo, eles estão brincando de futebol, não é mesmo? Então, pensem aí o que vocês podem escrever com a linguagem proativa, certo? E no final, compartilhe suas produções com os colegas. No caso, pode ser com os irmãos, com o papai e com a mamãe, certo? Veja também a produção deles. Aproveite a ocasião para elogiar o trabalho dos amigos. E se você for elogiado, lembre-se de agradecer. Então, faça com capricho e dedicação e mostre para o papai e para a mamãe, certo? E se o papai e a mamãe gostarem muito da história e elogiar, não esqueçam de agradecer. Combinado? Então, agora, para finalizar, nós temos uma lição de casa do líder, certo? Então, no caderninho do líder em mim, vocês vão fazer essa lição de casa, certo? Então, separem um caderninho aí do líder, coloquem colégio educar e a data de hoje, certo? Pulem uma linha e escrevam lição 6, linguagem proativa, certo? Pulem uma linha novamente para ficar o caderno com muito capricho e vamos lá, escrevam para casa. Aprendemos em nossa aula de liderança a usar a linguagem proativa, certo? Escrevam aí no caderninho. Para você, por que é importante usar a linguagem proativa? E aí, por que é importante a gente usar essa linguagem proativa? Vocês vão pular uma linha e vão escrever por que vocês acham importante, certo? Então, boa lição de casa. Até a próxima aula. Beijo da tia Camila.